Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 176 da nossa série de single player. E bem, um episódio ao domingo, uma coisa que não é muito comum, mas para quem não sabe, ontem também saiu um episódio onde nós estivemos a trabalhar no castelo e também estivemos a discutir um tema bastante interessante. Para quem não foi lá o episódio, eu espero que vocês vão lá e vocês comentem sobre aquele tema. Eu ainda não tive a oportunidade de ver os vossos comentários porque eu estou a gravar isto aqui um bocadinho antes do episódio sair, mas eu estou bastante interessado em ver o que vocês dizem. No último episódio, nós estivemos a trabalhar no castelo e o que eu combinei com vocês é que neste episódio aqui nós íamos estar aqui com o Minecraft 1.11 e estar a descobrir aqui as novas coisas. E eu hoje gostava de fazer algumas caixas Shulker, aquelas caixinhas novas, aqueles baús. Mas para isso, nós temos que matar os Shulkers e para matar os Shulkers, nós temos que descobrir as fortalezas aqui no Dente. Portanto, eu quero fazer aqui uma grande expedição, posso dizer assim, de busca aos Shulkers e matar, e matar bastantes deles. Isto aqui é muito cruel, mas vai ter que ser. E portanto, eu tenho aqui alguns mapas feitos. E eu basicamente quero fazer aqui uma coisa como o Itho fez. Isto aqui é o nome do canal dele, porque eu vejo muita gente às vezes a perguntar qual é que é o nome desse canal que eu refiro. E é assim que se escreve: Itho, Itho Lab, Itho's Lab. É um bocado complicado dizer Itho, Itho, Itho. Itho. Mas bem, basicamente o que ele fez num episódio dele há uns tempos atrás, ele também foi à procura destes Shulkers, destas fortalezas do Ant. E ele basicamente fez alguns mapas e tentou fazer 3 mapas grandes, ou 4 mapas grandes, aliás. Aqui do céu Dand E basicamente cobrir esse mapa todo. E descobrir onde é que estão as fortalezas todas. E é basicamente isso que eu quero fazer. Portanto vamos fazer só aqui uma crafting table muito rapidamente. E vou então fazer aqui o um mapa. E vamos aqui observá-lo. E eu se calhar. Já como vocês estão a ver aqui. Está muito fixe. Nós agora com Minecraft 1.11. Conseguimos fazer os nossos mapas. Aqui no The End, E vocês podem ver que está muito fixe. Está mesmo muito bom. E eu vou então pôr aqui esta crafting table no chão. E vamos por este mapa aqui no seu tamanho máximo eu há muito tempo que não trabalho com mapas mas eu acho que para eu ficar maior é assim, estar neste momento de escala de 1 para 1 agora de 1 para 2 e agora não está está a nível 2 e agora como é que eu faço? ah sim, tens que pôr aqui talvez ah já está no nível 4, vocês podem ver que agora o mapa já não está centrado e ele agora está um bocadinho para sudoeste ou seja para aqui e basicamente o que eu vou fazer vou tentar desencadear 4 mapas onde um venha para esta direção o outro venha para esta e o outro para esta e o outro para esta. E depois consigo ter então quatro itens frames com estes quatro mapas todos pegadinhos. interessante já avançamos aqui no tempo e eu já fiz aqui um bocadinho de progresso. Como vocês estão a ver aqui eu já tenho aqui três mapas todos explorados. Não demora assim muito tempo a voar cerca de 25 minutos e 20 minutos cada mapa destes. Portanto há cerca de uma hora e pouco que eu estou a fazer isto aqui. E só me falta aqui um mapa como vocês estão a ver aqui só explorei. Aqui duas chunkzinhas muito pequeninas aqui deste mapa, portanto vamos aqui apanhá-lo e vamos explorá-lo agora. E agora vou só explorar este mapa aqui e depois de eu ter este mapa todo explorado, nós vamos contar quantas fortalezas aqui que eu já encontrei. E depois vamos matar todos os shulkers e vamos roubar-lhes todas as riquezas. Isto vai ser mesmo a estilo viking. Como vocês estão vendo, neste momento a minha armadura está bastante boa, o meu arco flecha também está bastante bom. E tenho 64 bifes. Vocês vão ver que no final desta uh, viagem, vamos dizer assim, tudo isto vai estar ao contrário. A minha armadura vai estar em bastante mau estado, principalmente as alças. E os meus bifes vão começar cerca de 40, cerca de 32. Portanto, vamos lá fazer aqui as contas. E agora, vamos tirar aqui deste penhasco, assim. Vou pôr aqui então aqui o nosso mapa no botão F e vou só dar-me aqui umas flechadas. Eu tenho que mais ou menos medir isto aqui. Vocês podem ver ali embaixo que eu já estou a começar a explorar ali o mapa. Mas bem, basicamente o que eu vou fazer agora vai ser andar aqui de um lado para o outro até conseguir explorar o mapa todo. Claro que a forma mais rápida de explorar então estes mapas é voar e dando flechadas como combustível. E convém sempre também ter atenção aqui à comida. Vocês podem ver que eu já tenho aqui cinco pifos e nem ao minuto que comecei. Para que eu consiga ter sempre a vida bastante alta, porque não convém mesmo morrer nesta situação. Como vocês estão a ver aqui, achei a minha primeira fortaleza e aqui em baixo aparece então... Os pontinhos cor-de-rosa. Isto aqui está a dar bastante lag. Mas bem, agora vou explorar aqui o resto do mapa. Bem, o nosso mapa já está aqui completo. Como vocês estão a ver. E não demorou assim tanto tempo a completar estes 4 mapas. Cerca de uma hora e meia. E eu acho que nem chegou. E agora só falta então contar aqui quantas fortalezas é que eu consegui encontrar. Portanto, temos então aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... 14, 15, 16, eu não sei se contei com esta 17 e 18, eu acho que foi 17, 17 se não me engano. E eu também encontrei uma aqui fora do mapa, que está mesmo aqui na fronteira. Portanto, o que eu queria fazer para este episódio era explorar estas fortalezas todas e tirar todos os itens delas e matar todos os Shulkers, mas isso aí vai demorar bastante tempo e eu sinceramente eu não tenho muito tempo para acabar este episódio. Portanto, o que eu vou fazer, eu vou talvez a uma ou duas fortalezas... Eu acho que vou escolher estas duas aqui mais longe para que eu já não tenha que ir tão longe para explorar estas fortalezas. E vou deixar estas aqui então para outro dia. Portanto, vou tirar aqui o mapa e vamos então para lá. Bem, estamos aqui a chegar então ao nosso primeiro destino. Eu agora estou bastante alto, portanto, é melhor que eu comece a descer para que eu consiga ver qualquer coisa. E devemos estar aqui a chegar a qualquer momento, deve estar mesmo aqui por baixo de nós. Alguns por aqui. Exatamente, como vocês estão a ver, temos então aqui a nossa primeira fortaleza. Isto aqui dá sempre um bocadinho de lago quando estou a gerar esta nova fortaleza. Não sei se é por causa dos shulkers ou algo do género. Mas, infelizmente, esta fortaleza não tem um barco. E foi uma coisa que eu notei bastante... E eu posso ser já daqui o F3. E foi uma coisa que eu notei bastante aqui ao descobrir estas fortalezas. É que a maior parte delas não tem o barco, ou seja, não tem a litra. E também não tem a cabeça do dragão. O que é uma pena, porque são itens bastante raros. As fortalezas também não são propriamente comuns. Portanto, era bom que nós tivéssemos... Uma chance garantida de encontrar sempre isso. Mas bem, nós temos então. Eu vou já tirar daqui o mapa porque já acho que já não é necessário. E vocês podem ver que eu, naquela viagem de explorar os mapas todos, fiquei com bastante poucos bifes, como estava a dizer. E a minha letra está quase partida, vamos esperar que ela não se parta aqui. E aquilo, Landerman ficou. Ok, eu fico chateado. <laughs> eu fico chateado e não convém que eu morra. E está ali um shulker, vocês estão a ver? Vou tentar vir para aqui por cima desta. Ok, vamos começar daqui, se calhar é melhor. Eu, há muito tempo que eu não exploro aqui uma fortaleza com vocês. Mas bem, eu vou partir então este bloco aqui. Aqui temos logo um shulker. Eu acho que sinceramente eu nunca explorei estes templos assim como deve ser. Portanto, eu acho que é algo inédito aqui no canal, é? Algo inédito no canal do bicho, espetacular. <laughs> nunca se viu. E vamos ver se o Enderman não vem para aqui estragar o meu dia. Eu sinceramente eu não sei quantos shulkers é que nascem por estrutura. Mas bem, eu já matei um. Aqui está outro, portanto, este aqui vai ser então o segundo. Portanto, já matei três Shulkers e consegui então aqui três uh, shulker Shells. Ok, está aqui um escondido. Eles são muito matreiros. E consegui desviar então que este projétil. Bem, vamos então aqui para cima e fazer aqui um parkour maluco. Alguns de vocês às vezes pedem para fazer parkour, portanto... Aqui está, Luís é a terceira pessoa a fazer parkour, pessoal Pessoal, vocês deslumbrem-se com isto Ok, aqui estão mesmo bastantes <laughs> Como é que agora eu vou vir aqui para cima? Ok, acho que a parte mais fácil é ser atingido por isto Eu entretanto já tirei uns bifinhos ali do meu under chest são mesmo muito fortes Eu acho que isto aqui dá quase hipótese de morrer Eu estou a ficar com medo, portanto Vamos tentar afastar aqui um bocado. Bem, aqui o raio deste Stronghold foi feito com sucesso. Nós conseguimos aqui 16 carapaças de shulker, o que foi mesmo muito bom. E já agora vamos já aqui craftar então aqui as caixas de shulker. Bem, e fazemos assim. Muito fácil este craft. E conseguimos então aqui 8. Muito bem. Basicamente o objetivo que eu tenho com estas caixas de shulker, como vocês devem saber, nós colocamos então isto aqui no chão. É a primeira vez que eu vejo isto aqui em direto <laughs> e em é exclusivo aqui no canal do Luís, vocês podem ver. Muito fixe. Tem aqui tipo este. Vocês estão a ver aquele padrão ali em baixo, muito fixe. Muito bom. Mas basicamente nós conseguimos colocar aqui itens, uh, como vocês estão a ver. Isto aqui funciona como uma mochila. E nós partimos então este shulker box. E aqui vocês podem ver que ele tem ali então os baús, como vocês estão a ver ali na descrição do item, e nós voltamos a colocar. E temos então que os itens todos que colocamos aqui. E o que é que nós conseguimos fazer com isto? Basicamente conseguimos fazer uma mochila gigante. Uh, se nós fizermos bem aqui as contas, nós temos aqui 9x3, dá 27. E nós temos aqui neste ender Chest 27 lugares também. Se nós fizermos 27 vezes 27, dá 729. Ou seja, se eu tirar estes itens todos aqui, vamos só dar aqui um exemplozinho. Muito rápido, muito rápido, muito rápido. Imagina que eu tenho este ender chest aqui todo cheio destas caixas de shulker. E cada caixa shulker tem 27 lugares. Nós ficamos com 729 espaços de inventário que podemos levar às costas. Podemos dizer assim, o que é muito bom. Basicamente o que eu quero fazer é que encher este ender chest cheio de shulker boxes. E basicamente eu posso ter um shulker box para construção, outro para exploração. Uma shulker box só com comida. E desde que eu ande com o meu chest, eu vou ter sempre estas caixinhas dentro do meu chest. E assim, sempre que eu precisar de alguma comida, de algumas tochas, de alguns materiais para a construção, basta colocar isto aqui no chão, tiro a caixinha que eu quiser, coloco no chão e tiro os materiais que eu quiser. Isto aqui é, é top. É muito top, muito top. Eu às vezes sinto que eu não me explico muito bem, mas já acho que vocês perceberam. Basicamente vamos ter uma mochila gigante. Com todos os materiais que nós alguma vez vamos precisar às costas desta comida, deste de tudo. Mas bem, eu ainda tenho aqui mais uma fortaleza que eu gostava de explorar. Vocês estão a ver aqui este pontinho aqui. Eu gostava de explorá-lo, portanto eu vou para lá agora. Bem, estamos então a chegar aqui à próxima fortaleza. E parece que é muito pequenina. Olhem aí, vejam só o que é que está aqui no topo. Está aqui um teletransporte lá para o nosso mundo. Isto aqui também é novo. Há alcalhas aqui nestas ilhas que nascem por aqui. Nós vamos ter aqui um portal que nos leva então à nossa ilha principal. Portanto, temos aqui uma viagem praticamente de borla. E eu acho que aqui nós não temos aqui nenhum shulker. Ok, temos ali um. Nós também temos aqui alguns itens que eu já vou ver. Mas primeiro eu gostava de tratar desta torre. Nós temos aqui dois. Estes shulkers aqui são mais complicados do que eu estava à espera. Estes shulkers aqui são mesmo muito complicados de matar. Eu não me lembro da última vez que defrontei eles, mas eu não me lembro de serem tão difíceis. Mas bem, aqui não temos nada de especial. E aqui temos uma pau com Breaking 3 de Fortuna. Mas bem, eu vou levar isto aqui, só para que não fique aqui mais tesouros para o Aero Brian. Mas bem, eu acho que não há aqui mais nenhum shulker aqui em cima, se eu não me engano. Posso estar enganado? Pois não. Isto aqui era é uma torre extremamente pequenina. Nós conseguimos aqui seis cascas. Aqui de Shulker, cascas e mais nada. Eu acho que vou já aqui fabricá-las. Yeah, eu tenho aqui dois baús, vou só tirar aqui mais um do nosso Ender Chest. E vamos já aqui produzi-las. E vamos também já dar utilidade aqui a estes Ender Chest. Quer dizer, estes Purple Box são caixas, aliás, não são baús. Mas bem, eu vou então colocar aqui mais três... Eu acho que das coisas mais interessantes sobre a caixa do Shulker é que nós podemos dar cores a elas, ou seja, podemos ter várias categorias, ou seja, a vermelha é para redstone. A cinzenta é para blocos de construção de pedra. A verde é para folhas, etc, etc. As possibilidades são muito grandes. Bem, a nossa exploração está feita. Portanto, eu vou tirar para a Limander Pearl. E espero chegar a segurança. E voilá, nós vemos... A gente vai parar aqui ao nosso spawn point. Que é uma coisa que eu não sabia. Eu pensei que nós nascíamos ali perto daqueles portais já gerados. Uh, pensei que nós nascíamos ali ao pé, mas não. Eu acho que foi aqui uma exploração com bastante sucesso. Eu vou só colocar aqui o mapa, ups, não é, não é o corta-pau que eu quero pôr, é aqui este mapa, para que da próxima vez eu tenha aqui tudo posto. Nós já sabemos que esta fortaleza está aqui explorada, e esta fortaleza aqui também está explorada, aliás, este pontinho aqui. Era fixe que nós conseguíssemos pôr os marcadores aqui no mapa, como por exemplo, vocês podem ver que isto aqui é o criador do mapa, que sou eu que eu criei aqui no centro da ilha. Era fixe que nós conseguíssemos colocar marcadores aqui no mapa para que a gente conseguisse saber localizações ou, neste caso, eu saber que já estive nestas fortalezas. Eu queria fazer um episódio com cerca de 7, 8, 10 minutos. E já vai no, quase nos 15, portanto, para mim é muito complicado fazer um episódio pequeno. Porque é impossível mostrar-vos uma coisa interessante em tão pouco tempo, acho eu. A não ser que eu vos mostre uma construção que demora algumas horas a ser feita. E portanto, eu acho que esse, esse tipo de vídeos é extremamente difícil de se fazer. E que susto que eu apanhei igual com este trovão. Uh, que susto, meu. A sério, eu sistema me mesmo. Porque eu tenho um som bastante alto. Eu assistei me mesmo. Eu pensei que o meu computador estava a partir-se. Mas para quem não sabe porque é que eu estou a falar disto aqui, assista o último episódio. e Nós falamos de um tema bastante interessante. Mas é isso, nesta exploração eu encontrei aqui alguns itens. Encontrei esta pá com o 3, Fortuna 3. Esta pá aqui é a minha. Eu encontrei este capacete que tem um novo encantamento que se chama -se Curse of Binding. Isto aqui tem uma maldição que se apega a nós, posso dizer assim em português. Se eu colocar este capacete aqui, eu nunca mais consigo tirar da minha cabeça. Ana cerca eu morra e eu não quero propriamente fazer isso. Eu tenho medo, posso ter que mexer na cabeça depois que eu que me acosso. Uh, mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do episódio. Eu tentei fazer o um episódio curtinho, mas é, é muito complicado fazer episódios curtos quando se quer mostrar uh, coisas que demoram algumas horas a ser feitas, porque simplesmente não dá. Parece que é trabalho em vão. Mas bem, este vídeo aqui é um grande exemplar posso falar, Sr. Um Turvão, este vídeo aqui é um grande exemplar que não é nada fácil fazer vídeos curtos e pequenos, eu fiquei a pensar bastante naquele tópico que o comentou no seu Twitter e até falei-vos nisso, Pronto, no episódio de ontem para mim ainda falta alguns dias até vocês verem este vídeo, mas obrigado a todos que deram o gosto, muito obrigado a todos que viram até agora e muito obrigado a todos que deixaram um comentário o meu YouTube já fez atualização e eu agora já posso pôr um comentário em destaque, portanto se vocês escreverem comentários bons e fofinhos e bonitos vocês talvez fiquem no destaque dos comentários é vocês querem isso querem isso <laughs> mas é isso pessoal espero mesmo que vocês tenham gostado e a gente passa a próxima tchau